Salve, galera do canal Shadow Cabo Games. Estamos aqui com mais uma gameplay dos games Witch Gold. Dessa vez eu tô aqui depois de muito tempo trazendo games Witch Gold do mês de julho. Bem, como vocês podem ver, estou em cenário novo, mudei de casa e aqui tem um local só pra me gravar, tudo fechadinho, bonitinho. E isso é show de bola, porque vai me dar mais privacidade, eu vou poder gravar os jogos melhores pra você. Meu áudio vai sair na qualidade melhor, minha voz vai sair na qualidade melhor. E vamos que vamos. Esse primeiro jogo que eu vou apresentar aqui do mês de julho é o Assault Android Cactus. É um jogo, como vocês podem ver, é um gráfico meio cartoon, lembra muito joguinho de celular. Atual, né? Tipo, meio estilo Buripoque, pra quem lembra da época do Orkut, né? Apesar que tem no Facebook, mas não faz sucesso igual fazer no Orkut, né? Mas enfim, eu gostei do jogo, tá? Eu achei um jogo... Eu gosto muito desses jogos que são simples, mas que são viciantes, que são frenéticos, que é pancadaria o tempo todo. Ou então jogos até simples que te fazem pensar, raciocinar, como... Putz, agora eu não lembro nenhum aí, mas tem vários aí, tá ligado? Eu vou entrar aqui na campanha pra vocês verem. Eu percebi que você inicia com a Cactus, com a Holly e com a Lemon. Acho que tem a Coral também. Aí depois, de acordo que você vai ganhando os chefes, você, cada chefe que você mata, você libera mais um. Primeiro chefe eu liberei essa, que é Starch. E agora a Aubergine, que é muito difícil de controlar ela. Eu vou pegar a Holly, tá? Eu vou mostrar pra vocês como é que funciona. Aqui eu já tô na terceira zona, como vocês podem ver. Vocês podem ir andando, esses aqui são os portais pra voltar pras zonas anteriores. Aí você vai fazendo as missãozinhas, pá. Normalmente são missões de um único cenário, uma parada bem... E aqui tem a chefe. Tá, eu já tô aqui, eu acho. Ou tô aqui? Acho que eu tô aqui. Não, já tô aqui já. Tipo, são missões de um único cenário. É, vocês vão ver. Só que o cenário vai se modificando de acordo que vai rolando o tempo. É, você pode morrer quantas vezes quiser. O que você não pode deixar acontecer de forma alguma é acabar a sua bateria. Que tá ali em cima, a bateria é o mais importante. Opa! Lá, quando você morre, você aperta o botão de atirar várias vezes, repetindo. Que é o de trás do Xbox. Então a bateria vai acabar já. Viu, acabou a bateria, perdi. Já deu pra ver que essa mina aqui não luta legal contra esse cara. Então vamos pegar uma outra. Como vocês viram, ela tem um... Vou dar shotgun aqui. Esse jogo, ele tem uma ideia bem frenética, né? Você não pode parar de se movimentar nem um segundo. Você tem que analisar tudo no cenário, né? Ui. Nossa, não gostei dessa menina aqui não. Fiquei encurralado aqui no bagulho. Ali. Não sei. Nossa. Ah, droga. Abri o menu do Xbox. Aqui é Connect. Ah.
minha bateria. Ah, e acabou a bateria de novo, eu não consegui passar. Eu não vou voltar nele, eu vou selecionar outro Android, vou num outro cenário pra vocês verem as mudanças de ambiente. Eu vou selecionar a Limon. Eu vou na missão anterior. Olha, eu gostei, é um jogo simples, vale a pena jogar, tá? É, não sei, não chega a valer, tipo, pagar o Games with Gold pra jogar esse jogo, digamos assim. Mas é um jogo legal, vale a pena aí, já que caiu de graça, entre aspas, né? Que a gente paga Games with Gold pra gente jogar, então meio que vale a pena tá baixando e jogando. É, um nível de violência relativamente baixo, né? Então dá pra deixar uma criança jogando, mas ao mesmo tempo não sei se pela dificuldade uma criança conseguiria jogar, né? Ah, droga. A bateria. Ah, droga, acabou a bateria e eu não consegui pegar a recarga. Mas é essa a pegada do jogo. Vocês podem ver que ele é bem complicado. E os cenários, eles são assim, eles ficam se modificando o tempo todo. Dizer que nós temos sempre que levar em consideração, eu vejo muito youtuber famoso aí, alguns caras que eu até acompanho, como o Arnaldo DK, por exemplo, o Xbox Mil Grau, entre outros youtubers, alguns eu até acompanho que são focados no Xbox, como outros youtubers que eu acompanho que não são focados no Xbox, mas são apenas gamers, mas você vê que às vezes da PlayStation, né, e ficam reclamando muito que dos jogos que a Microsoft dá nos Games with Gold. Eu vejo muita galera indo também na onda e reclamando junto, só que a gente tem que ter uma noção que a Microsoft, ela tem um padrão, né, que são até $800, se eu não me engano, em jogos, ou seja, é até... caso elas não podem ultrapassar aquilo, e eles ficam mantendo o padrão desses jogos, tipo, dos valores, de acordo com o que eles têm lá, né, com o preço que tá valendo na live, o jogo digital e tal. Lógico que tem muitos jogos que a gente olha assim, pô, eu não pago X nesse jogo, entendeu? Mas ainda assim é o valor que é pedido, né, que é cobrado. Então a gente tem que ter em mente que pra vir um jogo foda, tipo, esse mês vai vir um jogo foda aí, antigo, mais foda, que é o Splinter Cell,
Cara, você tem que ver que eles têm que fazer um balanceamento ali. Pô, vem um jogo foda, então tem que colocar uns jogos mais abaixo para poder manter o valor, né? A meta. E é isso aí, gostei, vale a pena. Baixem, joguem, divirtam-se pra caramba, que vocês vão gostar. É muito legal esse jogo. E falou, até o próximo vídeo.